Aí galera, aí mais uma vez vamos ver como é que tá o resultado do miojo no fogo de lenha. Dá uma mexidinha aí, Laura, pra ver. Aqui, filho, daqui, ó, papá. Tem que dar uma fervidinha. Olha lá. Ó. Ainda não, tá quase, fecha. Fecha mais um pouquinho, já vai ficar pronto. Tá bom, sim. Já tá bom? Olha. Quem quer comer miojo, galera? O pessoal do YouTube quer comer miojo. Nunca comeram miojo no fogo de lenha? Sempre tem a primeira vez, né, amor? Olha lá. O quê? Olha lá, ó. Olha lá. Tá pronto. Olha o fogo aí, Gabriel. Segura ele aí. Escorre a água. Aí a gente vai ensinar a técnica de acampamento pra vocês, galera do YouTube. Olha lá. Olha lá, ó. Prontinho, só pôr o tempero. Enquanto o fogão vai esquentando. Olha lá. Põe o temperinho. Olha lá, ó. Olha, tira a mãozinha. Tira a mãozinha dele, segura ele lá. Calma. Aqui, ó. Olha lá. De fogo, cara. Não, ele quer mexer. Segura aí, Laura, que tem o fogo aí. Ó. Olha lá. Calma aí, cara. Ó, Gabriel. Dá volta aí. Olha lá, olha lá. Que legal. Gabriel vai comer o miojinho dele. Deixa no prato sujo pra mim. Não, o outro tá Aqui. quente. Agora a mamãe, a Laura. Deixa ele papar. Deixa ele papar. Vai, Laura, quer que eu viro pra você? Vai. Vai. Peraí. Papai vai virar pra lá agora, aqui, ó. Vamos ver, ó. O cheirinho tá bom. O cheirinho tá bom? Cheiroso. Também quero papá. Quer papá? Dá papá. Ó, o Gabriel vai comer papá. Ui. Alex, caralho. Olha aqui, ó. A mel. Mel, por favor. É isso aí, galera. Olha o Gabriel comendo miojinho feito na fogueira. Tá gostoso, bebê? Que delícia! Vê se tá bom, amor. Experimenta. Tá bom, deixa eu ver. É? Dá pra mim, então. Doidão. Tá bom mesmo. Tá muito bom, né, Laura? Fala aí pra galera do YouTube. Você recomenda fazer miojo no fogão de lenha aqui, no mato? Uhum. Top, né? Aí, galera, olha o fogãozinho, ó. Fogãozinho bem simples. E o miojo é uma delícia, né, amor? É isso aí, deixa eu tirar aqui. Valeu, galera!